posição e a dimensão desses ataques contra vítimas aleatórias são como recompensas para organizações que querem construir um legado. Quando um ataque desse tipo é bem sucedido, a causa ganha força e o recrutamento aumenta. Investidas em lugares estreitos diminuem as chances de defesa e de rotas de fuga. A agente Ash do FBI SWAT será destacada para esta situação. Suas munições explosivas permitem a tomada rápida e agressiva da linha de frente. Elimine todos os inimigos. Inimigos eliminados. Missão aliada bem sucedida.